achei o primeiro ônibus, mas tá vazio. Tinha três deles no viaduto, então ainda tem dois por aí. Ei, meu fã, ainda tá aí? Um probleminha e você desliga na minha cara. Grande fã. Precisamos de ajuda! Eles são muitos! Bom, isso não tá saindo como esperado. Tenho que achar o último ônibus antes da coisa que fez isso. Eu me meti. É o Ron! Esses monstros devem ser dele! Deixem os anjos! Matem ele! Ah!
Estão me sacaneando. Anjos? Ou um desses fugitivos pode fazer anjos, ou eu tô perseguindo Deus. E se for isso, eu não tenho a mínima chance. Acharam um dos coletes que os suspeitos do DUP usaram no Ring Hay Market. O dono pode estar lá ainda e tem muito lugar para se esconder. Ah, valeu pela dica. Para onde você tinha ido? Olha, talvez os condutores não precisem usar o banheiro, mas a gente precisa. E como você tem essas informações sobre o que está acontecendo? No Distrito Lantern, as paredes têm olhos e ouvidos. Eu tenho amigos nos lugares certos. Devem ser amigos úteis. É, não podia ser melhor. Vamos ver, se eu estivesse usando uma dessas coisas, eu ia querer tirar o mais rápido possível, porque, bem, elas são muito feias. Eu acho que elas gritam, me ataque, sou um possível bioterrorista. Então eu ia querer um lugar privado para me trocar, com uma porta que tranque, um lugar para sentar. Um banheiro químico seria perfeito. É matar dois coelhos com uma cajadada só. Qual de vocês escondeu eles? Vocês não sabem que os bioterroristas são... Não foi o melhor começo. Elas não falam português. É, por que você não ensina português para elas? Legal, provocação bilíngue. Thank you.
investiguem. Thank you.
Nem fez cócegas? Aí, é o Delson Rowe? Sim, quem fala? Imediatamente!